running in the sand, living on the land. The salty breeze was in our eyes. We stood beneath the dragonflies and danced all night. We polished all the chrome. Bom dia, bom dia! Hoje mais um dia lindo aqui em Maragogi, mais um dia de café da manhã bom aqui na beira-mar, com essa vista linda, mais um dia de praias maravilhosas. Aproveite, se inscreva no canal, deixe seu like, aperte o sininho para não perder nada dessa viagem. Vem junto! Hotel é a praia de Maragogi, a praia que fica na frente, digamos assim, do centrinho, onde tem todas as lojas, comércios, as agências de turismo, e é aqui que saem todos os catamarãs e lanchas para as piscinas naturais. Então as pessoas não costumam ficar muito, pelo que eu vi, aqui nessa praia aproveitando. Obviamente tem algumas pessoas, alguns guarda-sóis, alguns hotéis com guarda-sóis, cadeiras, como o nosso, mas as pessoas costumam passar o dia ou na praia de Antunes, que fomos ontem, ou na praia de Barra Grande, que nós vamos hoje. Que saudade de nos beber, pai! Que saudade! Do lado, que
boa opção. Quando a maré sobe, a faixa de areia fica quase completamente coberta pela água. Mas, ao mesmo tempo, é uma praia tranquila, então é uma opção para vocês. Acabei de perguntar como funciona esse restaurante do Burgalhau. Você paga apenas o que consome e pode usar a estrutura do restaurante. Pode ficar aqui nessas tendinhas de frente ao mar. Eu vi os preços no cardápio, vou deixar aqui a imagem para vocês. Então, queridos, último dia em Maragogi. Tomaram bastante banho de mar hoje? Com certeza. Sim! 8 horas de mar seguidas, né? É todo. Tava bem bom! Not where I belong. So I wait for the shallow itch to pass. And I wait. Então é isso, gente. Agora estamos tomando um drinkzinho aqui na estalagem para finalizar esse dia muito lindo, de muito banho de mar. Um drinkzinho aqui de frente pro mar, com esse ventinho gostoso. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Já aproveita e deixe seu like, se inscreva no canal, ative o sininho para não perder nenhuma notificação. Até o próximo vídeo. But it's time for me to leave this all behind. I don't wanna